Qual a melhor forma de usar os pontos Interloop? Ontem eu fiz essa publicação aqui mostrando que eu ganhei 2.900 pontos Inter e que esses pontos valem R$72,50. Foram inúmeros comentários das pessoas falando que eu gastei 29 mil naquela fatura para ganhar aqueles pontos, outros falando que eu não sei usar as milhas, que é melhor trocar os pontos por milhas e viajarem. Enfim, foram dezenas de comentários e no vídeo de hoje eu vou te mostrar quais são as melhores opções para você usar os seus pontos Interloop. E o melhor, eu vou te mostrar como conseguir cada um desses cartões aqui, ó, do Banco Inter. O cartão Gold, o cartão Platinum e o cartão Black. Se você tem alguma dúvida sobre isso, fica comigo até o final desse vídeo. Eu sou Gilberto Vitória e esse é o canal Diário de Investidor. Considere se inscrever no canal caso você goste desse conteúdo. Primeiro, assista ao vídeo até o final. Se você gostar do conteúdo, achar que o conteúdo é bom para você, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder as próximas dicas, beleza? Como funciona o Interloop? O que é o Interloop? O Interloop basicamente é o programa de fidelidade do Banco Inter. Você realiza compras no cartão de crédito do Banco Inter e recebe uma pontuação por esses gastos. Depois você pode trocar esses pontos por dinheiro, pode trocar por cashback, pode trocar por dólar, pode trocar por investimentos. Já já eu vou te mostrar qual é a melhor opção, beleza? Olha só, cada cartão possui uma pontuação diferente. Por exemplo, se você tiver o cartão Inter Gold, você vai receber um ponto a cada 10 reais gastos. Gastou 20 reais, ganhou 2 pontos. Se você tiver o cartão Platinum, Inter Platinum, você vai receber um ponto a cada 5 reais gastos. Gastou 5 reais, recebeu um ponto. Gastou 10 reais, recebeu 2 pontos. Se você tiver o cartão Inter Black, você vai receber um ponto a cada R$ 2,50 gastos. Gastou R$ 2,50 na função crédito, recebeu um ponto. Gastou R$ 5,00, recebeu 2 pontos. Esses pontos, eles não expiram desde que você continue usando o cartão do Banco Inter. Se você continua o cartão do Banco Inter, os seus pontos que você já recebeu, eles não expiram. Se você parar de usar o cartão por um determinado tempo, eu acho que é por 3 meses, eu confesso que eu esqueci de pesquisar isso, mas eu acho que é por 3 meses ou é 6 meses que você passar sem usar o cartão, aí os seus pontos, eles ganham uma validade. Mas se você voltar a usar, aí você, o cartão, ele renova e os pontos renovam e voltam a não ter data de expiração, beleza? Então seus pontos, eles não expiram desde que você continue usando o cartão do Banco Inter. E por último, tem a opção do cartão Black Win, que é esse cartão aqui. Eu não tenho ele porque para ter ele você precisa ter 1 milhão ou mais investidos lá no Banco Inter. Com esse cartão aqui, caso você tenha, você vai acumular um ponto a cada R$ 2 gastos. Gastou R$ 2, recebeu um ponto. Gastou R$ 4, recebeu 2 pontos. Uma coisa importante também, para você receber os pontos, você precisa cadastrar a sua fatura em débito automático, beleza? A não ser que você tenha 250 mil ou mais investido lá no Banco Inter. Se você tiver 250 mil ou mais em investimentos dentro do Banco Inter, aí você não precisa cadastrar sua fatura em débito automático. Se você não tem esse valor investido lá, aí você precisa cadastrar sua fatura em débito automático para poder receber os pontos. Depois que você recebeu os pontos, o que você pode fazer com eles? Olha só, são algumas opções. A primeira, você pode trocar por desconto na fatura. A segunda, trocar por investimentos lá no meu porquinho. A terceira, trocar por dinheiro direto na conta. A quarta, trocar por pontos no programa Tudo Azul. A quinta, trocar por cashback no Intershop. A sexta, trocar por dólar. Ou seja, são 6 opções que você pode escolher para usar os seus pontos. Mas qual a mais vantajosa? Vamos lá no meu aplicativo que eu vou te mostrar cada uma delas e depois eu vou te mostrar também como você consegue um dos cartões lá no Banco Inter. Beleza, eu já estou aqui na minha conta do Banco Inter. Olha só, para ver os meus pontos aqui, eu vou clicar em Loop. Aqui em Loop, olha só, eu tenho um saldo de 10.577 pontos. Olha só o que é que eu posso fazer com esses pontos. Eu vou clicar aqui em Trocar. E aqui ele me dá algumas opções. Olha só, trocar por dólar, cashback na fatura, trocar por cashback extra no shopping, dinheiro direto na conta,
trocar por investimento lá no meu porquinho, qual é a melhor opção? Vamos começar aqui pela primeira, em dólar. Quanto é que está em dólar? Eu vou descer aqui e olha só, aqui ele me fala que 10 mil pontos eu vou receber 44,76 dólares. Guarda esse valor aí, ó. 10 mil pontos vai ser igual a 44,76 dólares. Vamos votar. Agora cashback na fatura. Vamos votar aqui. Eu vou clicar aqui. Olha só, eu posso trocar alguns valores a partir de 100 pontos, que vai me dar R$2,50 de cashback. Mas eu vou colocar aqui em outros valores. E vou escolher aqui o total de 10 mil pontos para ver quanto me daria de cashback. Então, se eu escolher 10 mil pontos, eu vou receber R$250 de cashback na fatura. Beleza? Guarda esse valor aí também. Vamos voltar aqui de novo. E agora eu vou clicar em cashback extra no Intershop. Olha só, eu posso trocar aqui a partir de 200 pontos, que vai me dar R$5. Eu vou clicar aqui em outros valores e vou colocar aqui também 10 mil pontos, quanto eu ganharia? R$250 de cashback extra lá no Intershop. Olha só, então está a mesma pontuação da fatura, ou seja, é o mesmo valor ou em cashback lá no shopping ou em cashback na fatura, eu receberia R$250. Guarde esse valor aí também. Vamos voltar aqui e agora eu vou escolher aqui por dinheiro direto na conta, quanto eu receberia? Olha só, eu posso trocar aqui a partir de 100 pontos, que me daria R$1,50 direto na minha conta. Mas eu vou clicar aqui em outros valores. E 10 mil pontos, quanto me daria 10 mil pontos? 10 mil pontos me daria R$150 direto na minha conta. Olha só, essa aqui é a menor opção, a opção que eu vou receber menos dinheiro. Olha só, por enquanto a melhor é cashback na fatura ou cashback lá no Intershop, né, que me daria R$250. Vamos voltar aqui agora. E tem aqui a última opção, que é trocar por investimentos lá no meu porquinho, Inter meu porquinho. Vou clicar aqui. Aqui ele me fala que ou eu posso trocar a partir de 200 pontos, que me daria R$4 de investimentos lá no meu porquinho. Vou clicar aqui em outros valores. Vou escolher aqui 10 mil pontos. Quanto me daria de cashback lá no meu porquinho? Me daria R$200. Então, por enquanto, a melhor opção ainda continua cashback na fatura ou cashback lá no Intershop, beleza? Então, essas aqui são algumas opções, beleza? Tem aqui também trocar por pontos. Trocando por pontos, você pode se cadastrar em uma promoção, caso esteja acontecendo alguma promoção, e aí você vai ganhar uma bonificação. Se você fazer a troca sem nenhuma promoção, um ponto Inter vai valer uma milha lá no Tudo Azul, beleza? Então, é melhor quando está tendo promoção. Por exemplo, se estiver tendo uma promoção bonificada de 100%, significa que você vai receber um ponto Tudo Azul e vai receber mais um ponto da promoção. Então, um ponto Inter valeria 2 pontos lá na Tudo Azul, se for uma promoção de 100%, beleza? Caso você esteja com alguma viagem programada, pode ser que valha a pena você trocar por pontos. Mas não é o meu caso, então vou me concentrar nessas opções aqui. Falta agora a gente saber quanto é que valem US$44,76 para saber quanto eu receberia em reais, caso você queira trocar por dólar. Vamos ver quanto é que vale? Eu já sei que, olha só, vou botar aqui só mais uma vez, que 10 mil pontos me daria US$44,76 já na minha conta global. Então, quanto valeria isso? Vou voltar aqui, vou clicar aqui em dólar, na minha conta em dólar, e vou clicar aqui em carregar. Agora eu vou escolher o que? Conta em dólar, né? Vamos ver quanto daria. Vou colocar aqui US$44,76. Quanto é que daria? Olha só, total a debitar R$249,99, ou seja, basicamente o mesmo valor lá da fatura e do cashback. Então, as três melhores opções são trocar por cashback na fatura, trocar por cashback no shop lá do Inter, ou trocar aqui por dólar. Se você fizer investimentos em dólar, essa opção aqui de dólar vale a pena, porque está caindo R$250. Então, essas são as três melhores opções. E quanto à opção de trocar por pontos lá no Tudo Azul, depende se você viaja. Se você viaja, você pode fazer aí uma simulação, quanto daria para você trocar lá por passagem. Por exemplo, transferir 10 mil pontos lá para o Tudo Azul. Se pegar uma bonificação de 100%, cairia lá no Tudo Azul
20 mil pontos. Esses 20 mil pontos dá para você comprar uma passagem para onde? Se você comprar essa passagem no dinheiro, quanto ela seria? Então, precisa fazer esses cálculos aí. Normalmente, a pontuação vai ser mais vantajosa, porque, por exemplo, com 20 mil pontos, talvez deva você comprar uma passagem. E com 250 reais, não dá para você comprar uma passagem, né? Então, trocando por pontos, desde que esteja rolando uma bonificação, pode ser mais vantajoso, desde que também você vá viajar, beleza? Agora, a pergunta que você deve estar se fazendo aí. Gilberto, como conseguir esses cartões do Banco Inter? Como conseguir o Gold, o Platinum, o Black? Olha só, é isso que você vai saber a partir de agora. Para conseguir o cartão Gold, basta você abrir a sua conta lá no Banco Inter. Se você for aprovado no limite lá no cartão de crédito, o seu cartão será o cartão Gold. Aí, simplesmente, você vai conseguir usar aí o limite do seu cartão Gold. Daqui a pouquinho eu te falo como conseguir um cartão, como ser aprovado em no limite lá do Banco Inter, beleza? Então segura aí. Para conseguir o cartão Platinum, aí tem algumas formas. Você precisa ter limite lá no Banco Inter. Aí a forma de você conseguir é se tornando um cliente Inter One. Para se tornar um cliente Inter One, você precisa ter investimentos a partir de 50 mil reais lá no Banco Inter. Uma outra forma de você conseguir o cartão Inter Platinum é gastando 5 mil reais durante 4 meses consecutivos. Você precisa ter um limite de no mínimo 5 mil reais liberados pelo Banco Inter. Não vale ser aquele limite que você investe lá no CDB e ganha o limite. Você precisa ter um limite disponibilizado pelo Banco Inter. Aí você vai passar 4 faturas gastando 5 mil reais. Aí você vai ser aprovado no cartão Platinum. Você pode solicitar isso. Depois que o seu cartão for aprovado, você não precisa manter os gastos de 5 mil, tá bom? Você só precisa gastar 4 faturas seguidas, os 5 mil, aí você vai solicitar o cartão Platinum. Depois você pode voltar a gastar normalmente ou até não gastar, não importa. Então, essa é a forma de você conseguir o cartão Platinum. Para conseguir o cartão Inter Black, você precisa ser um cliente Inter Black. Para ser um cliente Inter Black, você precisa ter investimentos a partir de 250 mil lá no Banco Inter. Mas calma que tem mais algumas opções para você conseguir. A próxima opção que você tem para conseguir o cartão Inter Black é através do Inter Duo Gourmet. Se você assinar o Inter Duo Gourmet, você consegue o cartão Inter Black. A próxima opção é através de uma comunidade. Se você fizer parte de uma comunidade no Banco Inter, eu acho que é a partir do nível 5. Aí você vai conseguir também ser aprovado no cartão Inter Black. E a próxima opção, que foi a opção que eu consegui, é gastando 7 mil reais por fatura durante 4 faturas. Você vai passar 4 faturas consecutivas gastando 7 mil reais. Aí você vai conseguir o cartão Inter Black. Depois que você passar as 4 faturas gastando os 7 mil reais, não precisa você continuar mantendo os gastos de 7 mil para continuar com o cartão, tá bom? A partir do momento que você for aprovado, depois que você gastar as quatro faturas de 7 mil, você pode voltar a gastar normalmente mil reais, 500 reais ou até não gastar, que você não vai perder o cartão. Eu consegui assim, eu passei 4 meses gastando 7 mil reais por fatura, depois eu voltei ao uso normal do cartão, sem gastar quase nada, beleza? Alguns meses eu gasto, outros meses não. Mas você não precisa manter esses gastos. Nenhum dos cartões do Banco Inter possui anuidade, tá bom? Todos os cartões do Banco Inter são isentos de anuidade. E o último cartão, que é o Inter Win, você precisa investir a partir de 1 milhão lá no Banco Inter, beleza? Aí vou dar uma pergunta também que você deve estar se fazendo agora. Gilberto, eu abri a minha conta lá no Banco Inter e não fui aprovado. O que eu faço para ser aprovado em um limite lá no Banco Inter? Vamos lá que eu vou te dar algumas dicas. A primeira dica, não encerre a sua conta. Tem gente que abre uma conta aí no banco, aí por não ser aprovado durante a abertura da conta, aí já vai logo lá e encerra a conta. Se você fizer isso, aí que você não vai ser aprovado mesmo. Se você abriu a sua conta e não foi aprovado no limite, comece a usar o banco, concentre todos os seus gastos lá no banco, cadastre a sua chave Pix lá no banco. Se você recebe assalariado, você tem um salário, você faz a portabilidade
do seu salário para o Banco Inter. Se você não receber através de um banco oficialmente, você, quando receber seu dinheiro lá na mão do patrão, lá você transfere esse dinheiro para o Banco Inter. Começa a usar a conta. Se possível, faz investimentos. Investe no CDB Liquidez Diária. Investe no Inter Meu Porquinho. Faz investimento no banco, ajuda muito. Faz movimentação, compra no débito. Se você é aprovado em algum outro cartão de outro banco, passa a pagar a fatura no Banco Inter. Então você gasta lá no cartão do Bradesco, no cartão do Itaú, sei lá, aí você vai pegar a sua fatura, o dinheiro, transferir para a conta do Banco Inter e pagar a fatura lá no Banco Inter, que é para o banco ver que você tem limite em outros bancos. Então, essas dicas aí ajudam muito. Uma coisa também que eu acho que você não deve fazer: investir naquele CDB que te dá limite. Isso mais atrapalha do que ajuda. Então eu não aconselho que você invista lá no CDB mais limite, porque dessa forma você não vai conseguir. Também cadastrar o Inter Duo Gourmet, se você não for usar. Eu vou me cadastrar lá no Inter Duo Gourmet só para receber o cartão. Na minha opinião também, isso não vale a pena. Então use essas dicas, use o banco, que eu tenho certeza que se você seguir essas dicas, você vai conseguir um limite lá no Banco Inter. Foi assim que eu consegui. Eu, na verdade, na abertura da conta, eu fui aprovado lá no início de 2017, acho que foi com R$1.000, e hoje eu tô com quase... Estou com 13.800, mas eu consigo passar 16 mil lá no meu cartão. Então eu posso dizer que eu tenho um limite de 16 mil. Já tem uns 3 meses que eu consigo gastar 16 mil lá no Banco Inter. Então foi assim que eu consegui lá no início, usando o banco, fazendo investimento. Dessa forma eu saí do cartão Gold, depois fui para o Platinum e agora eu tenho o Black. Agora não, porque esse cartão aqui já tem um tempão já comigo. Então, você usando essas dicas, você vai conseguir ser aprovado no cartão. Outra coisa também, isso não acontece da noite pro dia, tá, galera? Você não vai abrir a conta hoje, transferir a sua chave Pix hoje e amanhã você vai ser aprovado. Pode acontecer? Pode. Mas, pelo menos, você precisa dar um prazo do banco te conhecer. No mínimo, 3 meses. Eu considero que de 3 a 6 meses é o suficiente para o banco te conhecer e aprovar no limite do cartão de crédito. E uma coisa muito importante também, mantenha o seu nome limpo. Tem gente que quer ser aprovado no cartão, mas tem o nome todo sujo, o nome todo cagado lá no Serasa, devendo a memo de banco. Aí você não vai ser aprovado também, né? Você tem que manter o seu nome limpo para você conseguir ser aprovado no cartão. E uma coisa que eu estava esquecendo de falar foi quanto eu gastei naquela fatura para receber 2.900 pontos, que teve gente que falou que eu gastei 29 mil. Não, eu vou te mostrar aqui agora quanto eu gastei. Olha só, vou clicar aqui em cartões e aqui eu vou clicar em mostrar faturas. Eu paguei R$ 7.250 que me renderam 2.900 pontos. Olha só, como você pode ver aqui, ó, eu não gasto todos os meses acima de 7 mil. Olha só, em junho eu gastei 4 mil, em maio eu gastei 3 mil. Olha só, 3 mil aqui também em abril, ó, 1.600 em março, 1.800 em fevereiro. Olha só, janeiro R$ 150. Dezembro do ano passado, R$69, ó, R$300. Ou seja, não precisa você manter os gastos de 7 mil para você continuar com o cartão, tá bom? Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder os próximos vídeos, as nossas próximas dicas, combinado? Forte abraço, beijão no coração, fique com Deus e fui!